Anote aí a senha do TVC agora. RKM Máquinas. Ajude o Hospital do Amor a continuar salvando vidas e amenizando as dores de muitas famílias. Você pode ajudar o Hospital do Amor participando do 17º Leilão do Amor Direito de Viver, domingo, 20 de novembro, a partir das 11 da manhã, no Sindicato Rural de Três Lagoas. Ingressos individuais por R$ 80,00, incluindo um delicioso almoço. Bebidas à parte. 17º Leilão do Amor Direito de Viver. Apoio. Escritório CS, Best Life, Ótica Rever, Agência FZA, Marketing e Publicidade e Grupo RCN. Tá na hora do TVC agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 103 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Set Pharma, sinônimo de economia e qualidade. Fala galera, beleza? Preparando o estúdio porque daqui a pouco tem TVC agora e no programa de hoje vamos saber aí da convocação da prefeitura contra o mosquito Aedes aegypti, tem notícia policial e claro, tem prêmios, hoje é dia de ganhar utensílios domésticos, então vem que TVC agora está no ar. Bom dia, Israel. Bom dia para você que está acompanhando o nosso TVC agora. No boletim de ocorrência, nós vamos falar aqui de um homem que foi preso após tentar enforcar a esposa aqui em Três Lagoas. Eu conto em detalhes toda essa história. E no setor policial, vítima de estelionato pede quase R$ 2.000 para golpistas. Todas essas informações você confere daqui a pouquinho. Olá Israel, bom dia para você, bom dia a todos. Já eu chego no TVC agora ao vivo com informações sobre dengue e leishmaniose. Dois assuntos que têm preocupado e muito as autoridades aqui em Três Lagoas. É já. Olá Israel, muito bom dia para você, bom dia para nossa audiência. Olha, tô chegando com um prêmio na mão, viu? Hoje nós vamos sortear esse lindo liquidificador para você, audiência do TVC. Então, participe, é já. Chegamos! Está no ar mais uma edição do TVC Agora! Que coisa boa! Quarta-feira, 9 de novembro de 2022, Dona Mari! Olá, Israel! Tudo bem com você? Tudo jóia, Mari! Quarta-feira, 9 de novembro de 2022 já, hein? Pois é, já estamos no meio da semana, daqui a pouco acaba novembro. Pois é, vamos aos destaques então do nosso programa? Vamos aos destaques! Olha só, no programa de hoje você vai saber o seguinte, temos notícias da polícia, temos notícias da cidade, temos a sua participação. Temos entrega de prêmios, temos pré-sorteio de Pix verde e amarelo e temos o sorteio de um liquidificador, que é a promoção da nossa casa para sua casa. Sério? Liquidificador. Meu Deus, e além do liquidificador também, ó, já cantou aí, ó. Pix verde e amarelo. Pois é, Israel. Pix verde e amarelo, temos pré-sorteio. E olha, participa. Bom, além de tudo isso, muita informação. Morador do Jardim Imperial reclama de lixo depositado em terreno baldio. É você no TVC, é o TVC na rua. Pois é, Israel. E a prefeitura convoca a população para o combate do mosquito Aedes aegypti. Bom, se tem tudo isso, tem que ter notícias da polícia. Você gosta de BO? Ah, mas como não gosta, será? Né? Rolo e confusão também tem no TVC. Daqui a pouco, muitas ocorrências policiais, destaques do setor aqui em Três Lagoas. Pois é, Israel, como eu falei, hoje é dia de ganhar prêmios. Quarta-feira iremos te presentear aí com um liquidificador, gente. Já explica como participar.
992544539 é o nosso WhatsApp. O link já está lá, você já pode começar a participar. Promoção da nossa casa para sua casa. Tem um liquidificador? Porque tá calor, né, Israel? A gente sabe que dá para fazer aquele suco geladinho. Quem sabe não ser seu. Não é seu. E por falar em prêmios, também hoje tem a entrega de prêmios, porque ontem... Ó, todo dia tem um prêmio aqui. Todo dia. Segunda é o gás na sua semana. É o gás na sua segunda. Na terça... Na terça é tanque cheio. Isso mesmo, a gente vai te ajudar aí com a tanqueada no seu carro. Tanque. Na quarta... Da nossa casa pra sua casa. Viu? E hoje é um liquidificador. Da nossa casa pra sua casa. Amanhã tem prêmio? Tem, mas eu não conto. Meu Deus. Agora começou. Não. Começou. Já começou. Olha aí, 11 horas e 4 minutos e Dona Mari já começou. Dá um spoilerzinho? Não pode? Não. Tá bom, então. Não. Mas e do Pix verde e amarelo? Do Pix a gente pode falar, Oba! Israel. Inclusive, muita gente tá participando. E olha, sexta-feira tem R$500 pra você, audiência. Deus. Tem R$500 também pro pessoal que compra nas empresas participantes. E o vendedor que atende aí os nossos clientes leva duzentão. Tudo isso nesse WhatsApp que está aqui no seu visor. Você manda sua mensagem, você participa com a gente. Coloca o TVC aí na sua casa, vai lá na rua, filma, mostra lá. Tá acontecendo isso aqui, Israel? Olha só, vem me ajudar. Que nós iremos aí tentar resolver pra você aí o problema do seu bairro. Quer mandar um alô pro parente? Quer cobrar o cunhadão? Não tem problema. Manda no WhatsApp do TVC agora, venha fazer parte desta família você também. Olha, Israel, e também tem TVC em casa. Eu quero contar a sua história aqui, viu, gente? Bem lembrado. TVC em casa, chegarei aí na sua residência com uma sobremesa e você vai contar a história pra gente. Eu ainda não tomei meu café da manhã e eu ainda não almocei. Vai desmaiar? Não vou. Então tá porque bom. Eu vou esperar a sobremesa. Então tá tudo certo. Você vai guardar um pedacinho de sobremesa pra mim? Eu vou. Dessa vez eu vou. Prometo. Oba! Então, TVC na sua casa, TVC na rua. É o programa TVC agora, todo repaginado pra você aí que está em casa, né? Sentadão no sofá ou não? Olha. Tá na cozinha? Preparando o almoço? Comendo. Ó, faz aquela pausa. Já anota o telefone do nosso WhatsApp aqui, ó. E manda uma mensagem pra gente. Fique à vontade, tá bom? Tem prêmios, tem a sua participação, tem informação e daqui a pouco vamos também com notícias de Paranaíba, vamos com notícias de Campo Grande. Isso mesmo, Campo Grande. E claro, pulseira de prata trazendo todas as ocorrências policiais. B.O. em cima de B.O. B.O. em cima de B.O. Essa é a verdade. B.O. em cima de B.O. Eita, que o TVC agora tá bom demais, Dona Mari. Está muito bom, Israel. Então não sai daí não, gente. Ó, participa, denúncia aí do seu bairro. O WhatsApp tá aqui na tela, estamos recebendo. Quer a Mari na sua casa aí, levando uma sobremesa? Quer, né? Eu sei. E conta uma história pra gente. Conta uma história, sua história de vida, história de relacionamento, né? Uma Posso superação. Pode. Posso? Mas aí você vai na minha casa? Vou. Com a sobremesa? Vou. Não, mas aí a sobremesa é você que banca. De novo? Esse é o programa TVC agora pra você da família Três Lagoens, pra você que tá na rede social facebook.com/jpnewsms e também facebook.com/culturatvc. E por falar em Facebook, hoje pela manhã o meu amigo Mark Zuckerberg fez uma limpa na Meta, mandou a galera embora, tá bom? Ficou assustado? Meu amigo. Tá pegando por lá também, hein? Por todo lado, Israel. Tá pegando por todo lado. Que isso, hein? Que 2022 é esse, hein? Meus amigos, participe conosco também aí pelo Facebook. Pode comentar, pode curtir. Ah, legal também no Facebook, você pode compartilhar. De repente, você tem aquele seu amigo morando em outro estado. Manda pra ele, fala, ó, assiste aí o jornal aqui de Três Lagoas, trazendo informação da nossa cidade. De Três Lagoas. Pra Três Lagoas. Faça igual o nosso amigo Ribamar, que tá lá no Amapá. Ó, tá ligado, hein? Lá no Amapá, curtindo Riba, a gente, acompanhando o TVC agora. Um abraço e um beijo pra toda a sua família, Riba. Ontem o bichinho mandou um abraço pra você também. Falou, rapaz, lá em Votorantim, estado do interior de São Paulo, também já está sintonizado pelo Facebook aqui no programa TVC agora. Que legal, não é? Vamos lá, então? Bora? Começamos? Bora começar o TVC agora desta quarta-feira, 9 de novembro de 2022.
especial decoração de Natal da Giga. Bolas de Natal lisa a partir de R$ 4,99. Árvores de Natal verde e nevada, diversos tamanhos, a partir de R$ 14,99. Saia para árvore de Natal, diversos modelos, a partir de R$ 19,99. Parcele suas compras em até 12 vezes, sem nada de juros, nos cartões. Só na Giga você encontra tudo para deixar seu Natal ainda mais especial. Giga. A gigante do celular. Você sabia que com o valor que você gasta em combustível, é possível comprar uma bicicleta elétrica? Hoje, uma bicicleta elétrica é o meio mais econômico de se locomover, livre de documentação e de combustíveis. O futuro é elétrico. Os veículos elétricos são a nova tendência. A Gambarato, especializada em bicicleta elétrica, pode te ajudar. Compre sua bicicleta elétrica em até 24 vezes sem entrada no boleto. Temos uma linha completa, ampla variedade de modelos e acessórios. Gambarato. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Anote aí a senha do TVC agora. Começou a promoção Compre e Ganhe na torcida pelo Brasil da Casa das Cores. Comprou produtos Coral, você leva na hora brindes para torcer e vibrar com nosso time. São muitas ofertas imperdíveis para você curtir os jogos do Brasil, reformar a sua casa e marcar um golaço. Confira! Esmalte Coralite, galão 3 litros e 600 a partir de R$ 129,90. Tinta piso Coral, lata 18 litros a partir de R$ 319,90. Acesse nossas redes sociais Casa das Cores e confira o regulamento. Casa das Cores, casa com sua casa, casa com você. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. Meio milhão? É pra já! Separa meio milhão pro MS Cap dessa semana. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. É isso mesmo, meio milhão de reais em prêmios no Super Giro. 20 prêmios de 3 mil reais. No primeiro e segundo sorteio, 10 mil em cada. No terceiro, 20 mil. E no quarto sorteio, 400 mil reais de uma só vez. MS Cap, ajude e concorra. Na hora da previsão do tempo. Quarta-feira, neste exato momento, faz 32 graus aqui em Três Lagoas. O dia começou com o céu limpo, né? Um solzinho até agradável aí no período da manhã, mas agora, na parte da tarde, as temperaturas tendem a aumentar. Mas não passa dos 32 graus. Então, vamos ver então como que fica a previsão do tempo para Três Lagoas, né, amanhã aqui e região. Três Lagoas amanhã tem mínima de 19 graus e máxima de 32 graus. Brasilândia, 17 graus com mínima e 33 graus de máxima. Água Clara, 18 graus de mínima e também 35 graus de máxima. Vamos para a Aparecida do Taboado agora, ver como que fica o tempo lá. Mínima de 18 graus e máxima de 31 graus. Paranaíba e Inocência, dia ensolarado e a máxima é de 32 graus, viu? E de acordo aí com o Centro de Previsão de Tempo dos Estudos Climáticos, e umidade relativa do ar está a 45%. E no final de semana, Israel, vem chuva por aí, viu? É com você. É, tem a previsão de chuva para o sábado à tarde e também o domingo. Rapaz, a previsão do tempo aí nessa primavera confusa. Tá tudo bagunçado. Semana passada aquele frio, agora já esse calor. Haja saúde! Bastante vitamina C, água, a umidade relativa já está em declínio, né? Está baixo. Então, cuida da saúde, porque realmente o tempo está tudo bagunçado. Você já passou por algum aperto financeiro e recorreu a um amigo? Bom, ou algum familiar? Tenho certeza que sim. Um levantamento mostra que são parentes
e amigos, né? A maior fonte de empréstimo no país. Mas o que fazer quando alguém te deve esse dinheiro e não paga? Ê, calote, hein? No próprio amigo, na própria família, você tem um familiar aí caloteiro? Não comente que eu não quero causar intriga dentro da família, não. Mas vamos entender na reportagem da Tati Simon. A cada 10 pessoas que fizeram empréstimo no Brasil no primeiro semestre do ano, 7 pegaram o dinheiro com parentes ou amigos. E só 3 conseguiram com bancos. O número aparece em um levantamento divulgado pela empresa Boa Vista Serviços. E isso quer dizer que a maior parte do valor emprestado na economia foi feito entre pessoas conhecidas e muitas vezes na informalidade, com base somente na confiança. Mas na hora do aperto, você emprestaria dinheiro para aquele parente? Emprestaria, sim. Mas depende do parente? Dependendo do parente. Qual que é o critério que você ia avaliar aí? Ah, tipo, meu irmão, minha irmã, eu emprestaria. Tanto que já emprestei, já me emprestaram e sempre a gente pagou tudo direitinho. Você já pegou dinheiro emprestado dos seus irmãos? Já, sim. Depois houve cobrança? Não. Pior que não. No seu tempo? No meu tempo. Eu falava, relaxa, mano, depois a gente acerta e assim foi. E você não ficou devendo depois pro irmão? Não. Não teve calote? Teve, não. O senhor emprestaria? Não. Por quê? Porque não. Tem medo do calote do parente? Tranquilo. Tem medo de não receber do parente? Tenho. Parente. Como é que você vai fazer um contrato ali com o parente? Não vou fazer. Só nem, de boca. Nem quero que venha. E se me pedir a resposta, é não. Não. Sim, eu não pensaria duas vezes. Claro, se eu tiver, com certeza eu empresto, né? Mas se não tiver, sinto muito. Somente no mês de outubro, 325 moradores tiveram seus nomes incluídos no sistema do SCPC e ficaram negativados em Três Lagoas. O recurso acaba sendo recorrer aos familiares ou amigos mais próximos para conseguir um dinheirinho emprestado. Exigir garantias na hora de emprestar dinheiro ou cartão para um parente ou para um amigo pode gerar uma certa saia justa, mas o que especialistas avaliam é que essa medida é imprescindível. É o que avalia o advogado Alex Ramírez. Então o ideal é que seja sim feito um contrato formalizando ali esses detalhes, né? A pessoa está emprestando dinheiro para outro, quando esse dinheiro estará sendo emprestado, quando ele estará sendo devolvido, se existe ali uma questão de juros, é permitido desde que não contrariem o que a legislação estabelece para não incorrermos aí em usura, né? A famosa agiotagem. Então o ideal é que se faça sim um contrato, ok? Que se colha ali a assinatura de duas testemunhas, reconheça a firma e dê ali garantia substancial para esse contrato, para que esse familiar, a pessoa que está emprestando o credor, possa cobrar esse dinheiro de volta no futuro. Sim, qualquer pessoa pode fazer, inclusive se você pesquisar no Google hoje, você encontra vários modelos, né? De contratos, de minutas. No entanto, é interessante que se diga, o correto é que esse contrato seja feito por um profissional da área jurídica, da área do direito. Por quê? Porque esse profissional analisará ali as cláusulas, né? E elaborará um contrato que seja possível de ser executado no futuro. E se no fim das contas o calote vier? Se você tiver provas, inclusive, nós temos hoje mensagens de WhatsApp, a dúvida, posso usar como prova material num eventual processo? Sim, contanto que dentro do devido processo legal, porque é uma prova que o juiz deverá valorar, analisar essa prova e entender se ela é legítima a configurar ali aquele empréstimo, se existem ali as situações, os requisitos necessários para a configuração do crédito e possivelmente da cobrança. Recado especial para você, a maior rede de lojas de tinta do estado preparou uma super novidade para vocês. A Casa das Cores fechou uma parceria incrível com a Coral para lançar a super promoção Compre e Ganhe na Torcida pelo Brasil. É isso mesmo. 2022 é ano de Copa, rapaz. Daqui a pouco já vai começar, inclusive. E a Casa das Cores quer te deixar preparado para torcer pelo nosso país.
Essa é a hora de renovar a sua casa com os melhores preços e ainda levar para casa copos, coolers e até a camisa oficial da seleção. É a promoção Compre e Ganhe mesmo, viu? Comprando um galão de 3 litros e 600, Coral Bem-Estar Proteção Anti-Mosquito ou a partir de R$ 1.000 em produtos Coral, você ganha brindes incríveis. Acesse aí no seu celular, @casadascoresms no Instagram e dá uma olhada em tudo que você pode ganhar e confere o regulamento que é imprescindível, tá bom? E não acabou não, calma lá, ouve só essas ofertas. Latex Coral rende muito, lata 18 litros a partir de R$ 399,90 para você dar aquela renovada no ambiente. Tinta piso Coral, lata 18 litros, a partir de R$ 319,90 para o seu piso ficar de cara nova. Então, não perde mais tempo não, passa na Casa das Cores, na Avenida Capitão Olinto Mancini, número 65. Aproveite as ofertas e garanta seu brinde. Casa das Cores, casa com você. Oh, rapaz, já vai, ó, da próxima semana já é a derradeira para entrarmos na Copa do Mundo, hein? E eu ainda não consigo usar minha camisa do Brasil, seu Ricardinho. Que barbaridade. Agora vamos, né, saber dos destaques do portal RCNMS. Olha ela aí, Beatriz Benedetti. Tudo bem, Beatriz? Quais são os destaques do portal RCN67? Bom, temos muitos destaques, viu? Vou trazer só dois aqui para vocês hoje. E o primeiro, a gente vai falar sobre beleza. Que mulher que não quer ficar bonita, se arrumar, aprender a fazer uma maquiagem diferente, não é mesmo? Então aqui, ó, assistência social, ela promove o primeiro workshop de maquiagem aqui em Três Lagoas. Sobe para mim, Naka, por favor. Então, falando, né, de autoestima, de beleza, de se arrumar, ele vai ser realizado no próximo dia 26 de novembro, vai ser num sábado, daqui uns dias já, hein, entre as 2 horas da tarde e as 5 horas. Esse é o primeiro workshop Makeup Autoestima Feminina, que ele é voltado para as mulheres cadastradas nos serviços socioassistenciais. Tá? Vai ser realizado aqui pela assistência social e vai ter a maquiadora profissional Deise Sobral e também uma roda de conversa sobre o tema, né, para falar de autoestima e a importância com uma psicóloga, a psicóloga Janaína Catolho. E se você quer saber mais informações sobre o serviço, como faz a inscrição deste workshop, como que irá funcionar, é só entrar no portal de notícias RCN67, que lá tem todos os detalhes para vocês. E agora, a nossa segunda notícia é, claro, sobre o Enem, que vai acontecer este domingo. Ontem eu vim aqui, já falei um pouco sobre ele e hoje eu volto novamente, mas falando sobre uma outra coisa, que é o que você pode levar nas provas do Enem este ano. Sobe para mim, Naka, por favor. Bom, nos últimos 2 anos, nas 2 últimas edições, né, por conta da Covid-19, foi obrigatório o uso de máscaras na hora de você fazer a prova. Porém, este ano não é mais obrigatório. Você pode utilizar se você se sentir confortável e quiser levar a sua máscara para fazer na hora da prova, mas não é mais obrigatório. De acordo com o edital, para você ser identificado, fazer a identificação dos participantes na hora da prova, você tem que levar documentos originais com foto, então pode ser carteira de identidade, CNH, passaporte, carteira de trabalho. E também nesta edição, uma novidade é que serão aceitos documentos digitais. Então, como e-título, CNH digital, RG digital, tudo isso será válido agora nesta edição. Sobe para mim. Lanche e água, que todo mundo sempre se prepara, sempre vai no mercado e compra um monte de coisa para levar. Calma, gente. Tá? Não é obrigatório, mas é legal levar um lanchinho, uma água, um docinho. É sempre bom, porque a gente sabe que a prova demora muito, é muito longa, muito cansativa. Então é sempre bom ter ali uma pausa, levar um lanchinho, mas também não vamos levar muita coisa, gente. Toma cuidado, viu? E agora, por último, sobe para mim, Naka, lá no finalzinho, Enem 2022. Tem as datas dos dias da prova, então dia 13 e dia 20 de novembro, que será a prova, tá, gente? No primeiro dia, os participantes farão a prova de linguagem, ciências humanas e redação, que foi o que eu trouxe ontem aqui para vocês, então já fica de olho em quais são os possíveis temas. E no segundo dia será matemática e ciências da natureza. Para mais informações como essa, é só você acessar o portal de notícias RCN67. Eu volto com Israel e Mari Verdão.
Muito bem. Então, eu e a Beatriz estamos de rosa hoje? É, vocês combinaram? Não, mas as quartas nós usamos rosa. Oh, então próxima quarta-feira também vou vir com a minha camisa rosa. Pra ficar todo mundo de cor de rosa. Todo mundo rosa. Olha, Israel, diga, prêmios. Pra mim? Não, pessoal de casa. Calma, calma, vamos lá. Um liquidificador pra você de casa, gente. Pra você, você que participa das nossas programações todos os dias. Então, olha, o WhatsApp já está na tela. O WhatsApp já está na tela. Oh, muito rápido. 992-34-4539. Você pode participar, viu? Já tem um link lá disponível. Pois é, o pessoal tá perguntando, né? Mari, e o link da promoção Tanque Cheio? Esse está disponível toda terça-feira. Calma lá. Né? Vou explicar. Toda terça-feira. O TVC Agora vai te premiar a cada dia da semana. Então, na segunda-feira é... Oi, o Naka lá já fazendo bagunça. Toda segunda-feira tem o gás na sua segunda. Então, toda segunda-feira, nós iremos sortear um botijão de gás. Na terça-feira tem a promoção Terça do Tanque Cheio. E nós iremos te premiar, então, com a gasolina na terça-feira. Exato. Na quarta-feira, da nossa casa para sua casa. Então, é um prêmio. Na quinta-feira, a Mari Verdun não quer contar. Então você vai ter que assistir amanhã o TVC Agora para saber qual vai ser o prêmio. Exato. E lembrando que todos os dias nós temos um presente para você. E além desse presente, também nós temos a nossa promoção do Pix. Ou seja, já pensou você ganhando um presente do dia? Eu tava pensando isso. E ainda ser sorteado na promoção Pix Verde Amarelo? Eu estava pensando isso. Ô sorte, hein? Ô sorte! Não é mesmo? Isso mesmo, eu tava pensando justamente isso. Já pensou levar R$500 na sexta-feira? Ou então, e ainda concorrer a um liquidificador, ou então também ganhar o gás da sua semana, ou o tanque cheio, que é um valor de R$150 aí pra você chá de panela. Completar os... Obrigado, meu chá de panela. Não, é chá do... da casa nova. Não, é do pessoal de casa. Ai, esse daqui, você não pode ganhar. Mas você compra, então. Não, participa, não tem dinheiro. Tá, gente? Vale a pena. Meu TVC Agora tá te presenteando todo santo dia, não vai ficar de fora, pelo amor. Pois é, gente, já estou respondendo todos vocês, então olha, bombando, o link de hoje é da nossa casa para sua casa. Bombando. Não participou da nossa promoção de ontem do Tanque Cheio? Não tem problema, terça-feira que vem vamos sortear de novo, o link vai estar disponível para vocês. Muito bem, e claro, não se esqueça de se inscrever no Pix Verde Amarelo, para que você possa aí ganhar aí quentinha. É mais uma aí, chance, ah, gente. Pelo amor de Deus. Mais uma chance. O que mais falta, Mari Verdun? Eu não sei. É dinheiro. É presente, olha, gasolina, ainda você vai levar a sobremesa para esse povo. Olha, participa você também do TVC Agora. E a nossa senha? A nossa senha é RKM Máquinas. RKM. Para todo mundo que vai participar da promoção do Pix Verde Amarelo, tem um link disponível nas nossas mensagens do WhatsApp. Clica e lá você vai precisar de uma senha, né? Uma palavra-chave, RKM Máquinas. Muito bem, então daqui a pouco nós iremos fazer o sorteio desse liquidificador. Daqui a pouquinho. Da nossa casa. Pra sua casa. Pra sua casa. Oh, coisa boa. Mas já volto, tá? Tá bom. Bom, porque agora a gente fala sobre preocupação que as autoridades de Três Lagoas estão tendo quando o assunto é dengue. A Prefeitura de Três Lagoas organizou o Comitê Municipal de Mobilização e Combate ao Aedes aegypti de Três Lagoas. E neste encontro, além dos servidores da saúde, a comunidade também foi convocada, convidada, né? Mas vamos ao vivo com a Tati Simon, que tem os detalhes deste comitê. Bom dia, Tati Simon. A reunião começou hoje às 8 horas da manhã. Acredito que já tenha terminado, mas você tem aí as informações. Bom dia para você, Israel. Bom dia para Mari Verdun, para todo mundo que está acompanhando o TVC Agora de hoje. Até confundi o programa. Não, RCN Notícias foi de manhã, agora é TVC Agora. Bom, sim, respondendo a sua pergunta, o encontro já encerrou, iniciou às 8 da manhã, encerrou ali por volta de 9h30. E nesse encontro, houve ali alguns representantes da saúde e também de outros setores aqui em Três Lagoas, do comércio, da indústria, das polícias, do exército, e ficou, como você colocou,
aberto também para a comunidade, né? O morador que está ali incomodado com a questão da dengue no seu bairro, na sua rua, entre os seus vizinhos, foi convidado e podia participar. O problema é que esse morador é uma pequena minoria. Eu conversei mais cedo com o coordenador do setor de endemias, que é um dos braços, né, um dos responsáveis no comitê, e ele me disse exatamente isso. Tati, a gente convoca, a gente convida, porque a gente entende que o enfrentamento da dengue depende de todo mundo, não somente de quem trabalha diretamente na saúde, não somente com o pessoal que trabalha, né, indo de porta em porta, de casa em casa, fazer a fiscalização do quintal dos moradores. A gente entende que todo mundo tem que estar envolvido. Então você, no seu local de trabalho, precisa estar ali de olho, né, no quintal do seu trabalho, se há água parada por ali, se há acúmulo de água, e você tem que ter a iniciativa de tomar essas providências dentro do seu local de trabalho. É um trabalho de formiguinha mesmo. Então, a carapuça até serviu, né, Israel? Então, vale para mim também, vale para todos nós, porque nós, no nosso local de trabalho, temos sim que ser vigilantes, né? A gente passa tantas horas do dia em trabalho, né, neste local, que a gente precisa sim estar de olho, estar vigilante. Só que aí o alerta que ele colocou, a gente convida também a comunidade, todos os moradores, só que eles não aparecem, né? Sempre um ou outro. E o outro alerta com relação a justamente isso é um dado que ele nos forneceu, Israel. Mais de 90% dos casos de dengue que são confirmados na cidade, os focos criadores do mosquito Aedes aegypti são encontrados justamente onde? Em casas e em casas habitadas, onde há famílias, onde há ao menos um morador. Depois, mais de 10% também dos focos criadores encontrados são em estabelecimentos comerciais, o que significa que também são lugares que estão ocupados, lugares que, como eu disse, haveria ali pessoas capazes de fazer essa vigilância, esse trabalho de fiscalização. E é isso justamente, é essa justamente a proposta do comitê, né? Despertar nas pessoas essa proatividade, essa iniciativa, e de debater também estratégias de prevenção. Um dos focos que foi comentado hoje durante esta reunião do comitê foi justamente a antecipação do verão. A gente está aí em plena primavera, calorão, só que como a gente viu há pouco na previsão do tempo, né, há previsões de chuvas, então está um pouquinho diferente a primavera neste ano. É esperado um verão até mais chuvoso, o que com certeza coloca ainda mais em alerta quando o assunto é dengue, porque envolve aquele probleminha, água parada. Bom, mas quando o assunto é saúde pública, a gente não se limita somente ao que envolve ali Aedes aegypti, dengue, zika e chikungunya. Três Lagoas também está em alerta, com muita preocupação com relação à leishmaniose em humanos. Leishmaniose em animais já é um problema antigo, mas agora, este ano, leishmaniose em humanos. São 23 casos novos que foram confirmados em 2022. Isso sem falar dos outros 4 casos reincidentes, né? Temos um total de 27 moradores que passaram por tratamento por conta da leishmaniose. Sobre esse assunto, que também é um alerta, é uma preocupação em nossa cidade, eu conversei mais cedo com a coordenadora da Vigilância Epidemiológica do nosso município, a senhora Adriana Espazapan, e ela falou conosco. Vamos acompanhar um trechinho sobre o que ela nos disse. 3 casos até o momento, em 2022, sendo que ainda não terminamos o ano. Isso gera um alerta porque nós temos aí uma curva ascendente de casos positivos para leishmaniose. Se a gente for comparar anos anteriores, nós temos respectivamente, em 2018 tivemos 8 casos confirmados, 2019 11, 2020 um decréscimo com 3, 2021 16 e esse ano até o momento 23 casos positivos. Desses 23 casos positivos, são casos novos, não deixando de ressaltar que tivemos mais 4 positivos, né, tratados, eles foram recidivas, então nós contamos com 27 tratamentos, 23 novos e 4 recidivas que pegaram novamente a leishmaniose. Aquele paciente que tem sintomas de uma virose que não passa já há 15 dias, pode ser aquele paciente que estava com suspeita de dengue ou uma gripe, enfim, e que deu 15 dias e ele ainda não melhorou. Esse paciente, ele tem que voltar à unidade de saúde, de preferência à unidade de saúde mais próxima da residência, né? E aí, iniciar os exames laboratoriais.
é de extrema importância que ele vá na unidade, por quê? Para ele ter uma continuidade, né? Então, se ele for na UPA, ele não vai ter continuidade. Cada vez que ele passar, ele vai passar por um médico diferente. Na unidade de saúde mais próxima da casa, não. O médico, ele vai investigar até fechar esse diagnóstico. Lembrando que os sintomas mais comuns são febre, dor no corpo, às vezes o paciente também pode apresentar tosse, tá? Então, nesses sintomas, há mais de 15 dias, né, o mínimo de sintomas, né, com febre e uma dor no corpo, mais de 15 dias, temos que investigar leishmaniose. De que forma que a comunidade pode contribuir no combate à leishmaniose, Adriana? Na verdade, a leishmaniose, como nós somos uma área endêmica para leishmaniose, onde o clima é muito favorável, a temperatura, né, é muito favorável, a gente orienta que todo mundo cuide de seus quintais, tá? Não deixando material orgânico, né, a amostra. Então, o mosquito, ele gosta muito de material orgânico em decomposição, como restos alimentares em decomposição, restos de frutas, dejetos de animais, né, como fezes também, de qualquer animal. Então, quintal limpo é quintal não favorável ao mosquito da leishmaniose. Quando a gente faz essa lição de casa, a gente também acaba eliminando o Aedes aegypti de rebote. Na verdade, o Aedes aegypti está mais relacionado com a questão de água, né? Então, assim, para leishmaniose, quintal limpo, sem material em decomposição. Para dengue, quintal sem criadouros do mosquito, quando a gente fala em água acumulada, né? Então, aí os dois, se a gente limpar o quintal ok, né? Estamos prevenindo tanto leishmaniose como dengue. Bom, então tá aí a fala da Adriana Espazapan, coordenadora da Vigilância Epidemiológica em Três Lagoas. Israel, daqui a pouco eu volto em mais uma participação ao vivo aqui no TVC Agora e vai ser com respostas. Vamos ouvir o outro lado diretamente da Sanesul. Já eu volto aqui, viu? Certo, Tati, muito obrigado pela sua participação. Agora, sobre este assunto, né, dengue, Aedes aegypti, leishmaniose, mosquito fleblótomo, eu sempre falo de três ferramentas que são imbatíveis para combater aí esses dois mosquitos. Vassoura, pá e sacola de lixo. Três ferramentas imbatíveis. É manter o seu quintal organizado, limpo. Assim, a gente consegue combater a proliferação aí desse mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue, e também do mosquito fleblótomo, também que é o transmissor da leishmaniose. Eu sei que o momento, né, o povo está meio exaltado, um pouco aí aguçado demais, mas fez a limpeza do seu quintal, viu que do lado ali está o terreno baldio e do outro lado tem o vizinho, convide seu vizinho ali, vamos fazer um mutirão de limpeza, porque realmente lixo só traz complicações para a saúde da população, principalmente nesse quesito. Leishmaniose de um lado, dengue do outro lado. Fica difícil, não é mesmo, meus amigos? Então, vamos manter o quintal limpo, como a Tati falou, os focos encontrados aí pelo pessoal do zoonose sempre é em casas habitadas. Na sua casa pode ter lá o foco do mosquito Aedes aegypti ou do mosquito fleboto, tá bom? Agora nós vamos... Tá tudo certo com o Campo Grande, diretor? Opa, já está aqui, falou tudo certo, ela já aparece. Glória Maria, muito bom dia, direto dos estúdios da CBN Campo Grande, estúdios que CBN, emissora que faz parte do grupo RCN. Glória, muito bom dia novamente e o destaque aí na capital. Bom dia, Israel, bom dia a todos que nos acompanham. Bom, hoje eu começo falando sobre uma operação que desde as primeiras horas da manhã desta quarta-feira, o batalhão de choque da Polícia Militar daqui de Mato Grosso do Sul deflagrou a Operação Espartanos 1, onde cumpre mandados de prisão de pessoas ligadas ao crime organizado. Em troca de tiros, né, com policiais, dois bandidos foram mortos, sendo um deles identificado como André Eduardo Vargas Maia, que foi ferido a tiros, né? Ele chegou a ser socorrido, mas morreu ao dar entrada no hospital regional. O fato ocorreu quando os policiais do choque chegaram na casa onde o homem morava, aqui em Campo Grande. Segundo a assessoria da Polícia Militar,
Essa primeira fase da operação cumpre mandados de prisão que estão sendo cumpridos com foco na identificação de indivíduos, né, que atuam junto ao crime organizado e que têm históricos, criminais violentos. Ainda segundo a assessoria, a inteligência do batalhão de choque vem monitorando esses indivíduos que possuem esses históricos de participação e pretendem dar as pessoas de circulação, né, vender elas, para deixar o nosso convívio mais seguro, Israel. Muito bem, Glória Maria, obrigado pela sua participação. Olha quem está aqui comigo, Glória. Oi, ela. Glória. É um beijo para você. Beijo, Mari. Bom, Glória, obrigado pela sua participação. Uma ótima tarde de quarta-feira para você e toda a equipe da CBN. Igualmente, Israel. Até mais. Tchau, Mari. Tchau, beijo. Tchau. Beijo. Por que a Mari está aqui comigo? Porque aqui. Agora é hora. Zé, se temos assim. Prêmios, temos que entregar. Com certeza. Estou aqui, ó. Ah, vai me pagar? Não, Israel. Isso a Tati aqui, Simon fez a matéria da inadimplência entre a família. E agora ela tomou vergonha e vai me pagar o que você... Tá faltando, mas já é um bom começo. Me devolve. Me devolve, porque esse dinheiro aqui tem nome, tem sabe quem dono. É? Dono. Vamos Vinícius lá. Vinícius Valentim. Vem pra cá, Vinícius Valentim. Ele é o sortudo, né? Que ganhou aí ontem na promoção. Tá bom, meu amigo? 100% ou não? Tranquilo, 100%. E Vinícius. O Vinícius, Israel, ele participa aqui do nosso programa, ó, há muito tempo, não Vinícius? É, Vinícius? Muito tempo, desde a época do TV Concorde aqui ainda. Olha, aí gente! Sim, ó, faz tempo, o Ricardinho já era cinegrafista ali, ó. E a mãe o Mateus, dele... O Matheus, inclusive, era pequeno aprendiz na TV Concorde. Jovem. Não, pequeno. Jovem Depois aprendiz. Depois ele foi pro jovem aprendiz, agora que é. É, tô falando agora certo. Ele é um grande... Mas diga lá, Vinícius, vem embora. Bem boa hora. Hoje entrou na reserva. Eu vou pedir para você vir aqui. Aí. Entrou na reserva hoje. O que é? Carro, moto? Um carro. Olha só, um carro. Meu amigo. Passa para ele, por favor. Está aqui em mãos aí o prêmio da terça do tanque cheio para você fazer em bom uso. Vinícius, eu quero agradecer pela sua participação e quero mandar um abraço também para sua mãe, porque ela tá ligadinha aqui, Dona Maria de Lourdes, é isso? Maria de Lourdes. Dona Maria de Lourdes. Um beijo pra senhora. Daqui a pouco estamos chegando com o carro, com o tanque cheio, pra gente pegar aquele almoço gostoso, tá bom, Dona Maria de Lourdes? Esse vai se convidar. Eu já vou me convidar logo. E depois fala de mim, Dona Maria de Lourdes. Deixa eu aproveitar que o Vinícius tá aqui já com prêmios em mãos. Agora, faça um convite para aquele pessoal que está ali do outro lado da TV, mesmo, que não acredita. Bora participar, galera. A gente está sempre participando aí. Hoje fui contemplado. Ontem, né? Ontem, isso mesmo. Aqui é assim, meu amigo. No programa é assim. Sorteamos, no dia seguinte você vem aqui já retirar o seu prêmio. No caso de hoje, o Vinícius está levando aí os R$150 da promoção Tanque Cheio. Isso, agora o tanque já está cheio, já pode curtir o final de semana que já está chegando, e né? E o feriado. E o feriado. Vai feriar? Já, quartou. Quartou. Aí sim, hein? Continua aqui conosco aqui, porque a gente vai para um rápido intervalo. Ó, no próximo bloco tem pulseira de prata, tem notícias de Paranaíba, tem muita coisa aí vinda por aí. Sai daí não, hein, gente? Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. A Odonto Company é a maior rede de clínicas odontológicas do mundo, atuando em diversas áreas da odontologia através de técnicas avançadas em ortodontia, dentística, estética, endodontia, implantodontia, harmonização facial, raio-x, panorâmico para implante, cirurgia em geral e outros procedimentos que utilizam a mais alta tecnologia com segurança e conforto. Na Odonto Company, fazemos toda a sua documentação ortodôntica para aparelho na hora. Aqui em Três Lagoas temos duas unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini 320 Centro e outra na Bruno Garcia 594. Faça do seu jeito, faça já. Renove já. Pra renovar sua casa, tudo tem seu toque, seu estilo. Renove já, tô de...
Porcelanato grande formato, 90 por 90, retificado, R$109,90. Kit Deca Quadra pronto para instalar, R$999,90. Vitro MGM pintado com vidro, R$699,90. Tinta suvinil piso fosco, apenas R$359,90. Especial decoração de Natal da Giga. Pendentes de Natal sortidos a partir de R$ 3,99. Pisca-pisca arroz a partir de R$ 14,99. Guirlanda, diversos modelos e tamanhos a partir de R$ 14,99. Parcele suas compras em até 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Só na Giga você encontra tudo para deixar seu Natal ainda mais especial. Giga. A gigante do celular. Você sabia que com o valor que você gasta em combustível, é possível comprar uma bicicleta elétrica? Hoje, uma bicicleta elétrica é o meio mais econômico de se locomover, livre de documentação e de combustíveis. O futuro é elétrico. Os veículos elétricos são a nova tendência. A Gambarato, especializada em bicicleta elétrica, pode te ajudar. Compre sua bicicleta elétrica em até 24 vezes sem entrada no boleto. Temos uma linha completa, ampla variedade de modelos e acessórios. Gambarato. Do TVC na Rua. Muita informação, muita promoção e o melhor, você no TVC. Então fique à vontade para mandar a sua reclamação, para sugerir pauta para nós, porque nesta semana nós recebemos hoje recebemos esse vídeo do Lúcio Flávio, morador no Jardim Imperial, que está reclamando, olha aí, ó, deste terreno ao lado da casa dele, que fica na Rua da Democracia. De acordo com o morador, este terreno pertence à Prefeitura de Três Lagoas, no entanto, não está sendo limpo, né? Não está sendo roçado. E para complicar, tem aquele povo que acha que isso aí é lixão. Vai lá e deposita de tudo. Falou, Israel, aqui tem de tudo. Lata, sujeira, lixo, dejetos. E com tudo isso, favorece para quê? Para aparecimento de insetos, escorpiões. Ai. E aí eu queria ver se fosse na sua casa, né? Se fosse lá na sua casa você reclamando. É, meus amigos, por isso que eu sempre digo, tem que tomar conta da sua casa, do terreno do lado, porque é uma complicação, ainda mais esse povo que gosta de descartar lixo aí em locais que não é propício, né? Aqui uma área de vila, lá a casa aqui do meu amigo ali, ó, também me fez assim, ó, tem uma imagem dele aqui, ó, mostrando o mato, o tamanho do mato, e olha lá o lixeiro, olha lá os dejetos. Ei, gente, você pode participar comigo, basta mandar as suas imagens. Ô, Lúcio, nós iremos atrás dos responsáveis, viu? Inclusive, já temos a nossa equipe já ligando para os responsáveis, no caso, a prefeitura, para saber se realmente esse terreno pertence à prefeitura. Se não for da prefeitura, iremos cobrar da prefeitura a limpeza e eles que mandem a conta para o dono. Não sei se você sabe, mas já está em vigor. A prefeitura vai, limpa, coloca a patroa lá para roçar tudo isso aí e depois só manda a conta lá para o proprietário do terreno. Então, Lúcio, obrigado pela sua participação. Faça como o Lúcio aí, ó. Pode mandar para nós aqui. Coloca o WhatsApp aqui na tela, seu Nakamura. 992-34-4539. Você pode mandar aí a sugestão que a gente vai sim colocar a boca no trombone e aí buscar a solução junto com quem é responsável. Agora sim, na segunda-feira, nós mostramos este problema aqui, ó. Ei, rapaz, o túnel. Metrô? Não. Túnel de carro? Não. Toca do coelho? Não. É um túnel, meu amigo, que foi para drenagem de esgoto. Foi aberto lá na Rua Egídio Tomé. O seu Miguel Souza mandou para nós aqui, falou, olha, a situação está aqui, isso já tem mais de 15 dias, está um perigo, para quem transita a pé, pode cair no buraco, pode se machucar. Tudo isso é de uma obra que está sendo realizada
próximo ao trecho lá, próximo à clínica da criança. Seu Miguel reclamou e, é claro, nós fomos atrás dos responsáveis para saber até quando vai ficar este buraco aqui causando riscos, gerando riscos para quem transita ali naquela região. É, então, daqui a pouco a Tati Simon vem, já está no jeito? Então já coloca a Tati Simon então aqui para nós aqui, eu quero saber. Tati Simon, seu Miguel reclamou, mostrou o problema e eu quero saber aí, já temos uma data para ser definida para a resolução desse problema? Bom dia novamente. Bom dia mais uma vez, Israel. Bom dia a todos. O problema do seu Manuel não vai ser resolvido. Já está resolvido, é o que me assegurou o gerente regional da CNSU aqui de Três Lagoas. Por isso eu vim buscar essa resposta aqui e foi isso que eu ouvi. E ele vai falar isso para toda a nossa audiência, porque ele está bem ao meu lado. O gerente regional da CNSU, seu Adilson Bahia, obrigada por falar conosco. Uma obra que começou quando? Já está então, como o senhor me disse, concluída? Bom dia, os munícipes de Três Lagoas. Essa obra iniciou há uns 30 dias, né? A obra de esgotamento sanitário, não só no município de Três Lagoas, mas em vários outros municípios, estava paralisada devido à pandemia, né? Então, voltou agora em torno de 30 dias. Iniciamos pelo Vila Nova, que existe um vazio ali na região da rua Egídio Tomé, né? Então, vai ser executado nesse local. Existe um vazio também no Alvorada, no bairro Alvorada, que vai ser executado. No Jardim das Acácias, né, próximo ao hospital, né, o hospital regional, que foi inaugurado agora recentemente. Será executado esgotamento sanitário também no bairro Montanini e um vazio de esgotamento sanitário na região do bairro Violetas, ali na região do restaurante Lagoa da Prata, e um outro vazio que existe no IP3, aqui no município de Três Lagoas. O mais importante, que finalizando todas essas obras, Três Lagoas vai estar universalizada em esgoto, né, que é um diferencial do município do porte de Três Lagoas, que agora acabou de sair um estudo, né, do Trata Brasil, a média de coleta e tratamento no Brasil, nos municípios, é de 55%. E Três Lagoas, a gente finalizando essas obras, nós vamos passar de 95% de atendimento. E conforme a legislação atual, né, acima de 90%, o município está universalizado em esgoto. Olha para você ver, né, a importância, né, do município do Porte de Três Lagoas com água e esgoto universalizado. Adilson, então o problema que o seu Manuel colocava, aquele buraco que atrapalhava até o vai e vem ali dos moradores, a pé, de bicicleta, de carro, está encerrado, está resolvido. Isso, toda obra de esgoto, infelizmente, a gente precisa fazer escavação, né? Então, conforme o procedimento técnico, né, e alinhado com a empresa executora, que é a COSVAN, a cada 400 metros de rede aberta, ela tem que fazer reposição asfáltica. Então, esse asfalto aí ficou aberto em torno de 3 a 4 dias, porque a gente precisa dessa quantidade de via, né, de 400 metros, para que a gente possa pegar a massa asfáltica compatível devido à logística, né? E preço também, porque se for para abrir uma quantidade pequena, 30, 40 metros, aí você acaba onerando a empreiteira. Então, a cada 400 metros de vala aberta, a empresa tem que fazer a reposição de imediato. Esse é o procedimento, é o que está alinhado com as empresas que executam obra de esgotamento sanitário. Adilson, o que aconteceu ali na Egídio Tomé, no Vila Nova, é o que vai acontecer em todos esses outros bairros, esses locais que você acabou de citar? Olha, no Montanini, que é um bairro que as ruas são largas e as calçadas também têm um espaçamento grande, provavelmente vai ser executado na calçada. No Jardim das Acácias, lá como é terra, então não vai ter transtorno, né? Assim como no Violetas. Porém, aqui no Alvorada e no IP3, lá já é são bairros que já existe pavimentação asfáltica. Mas isso faz parte do desenvolvimento, né? E a gente faz o possível para executar as obras de esgotamento sanitário e trazer o mínimo possível de transtorno para a comunidade. Mas eu acho que o mais importante
é a questão social dessas obras, né? Porque a cada um real investido em saneamento básico, a gente deixa de gastar R$5 em saúde pública. Então, veja a importância do esgotamento sanitário. Faz uma comparação do município de Três Lagoas, que está praticamente universalizado o esgoto, com a realidade do Brasil. E veja o porte do município, né? O município de Três Lagoas é grande, né? Município grande, aí, tirando Dourados, Campo Grande. Então, é um município que já está universalizado com água e esgoto, né? E isso só tende a trazer benefício para a comunidade local. A última pergunta é com relação a contatos, né? Muitas vezes os moradores procuram a imprensa porque falam que a própria Sanesul, prefeitura, outras entidades acabam não resolvendo tão rapidamente. A Sanesul tem canal aberto para a comunidade? Sim, a gente temos o nosso 0800, né, que é o 0800 067 6010. Temos a nossa agência virtual, temos o nosso WhatsApp, o contato que eu já te passei para você disponibilizar para o público. E, então, assim, a gente tem vários contatos, né, para que possa solicitar, fazer a reclamação e a gente agir de imediato. Claro que também a gente agradece quando procura a imprensa, porque a gente está aqui para atender todo mundo de forma efetiva, com qualidade e com rapidez. Mas até te peço, né, que você divulgue os contatos que eu te passei para você, né, para toda a comunidade, e a Sanesul está de portas abertas, né, para atender qualquer tipo de reclamação que seja gerada aí dos nossos trabalhos no dia a dia. Tá certo, Adilson, eu agradeço pelas suas informações, pela disponibilidade em falar conosco. Israel, antes de encerrar, os contatos que o seu Adilson comentou, eu tenho eles anotadinhos aqui. O 0800, que é o SAC da Sanesul, é 0800-067-6010. E o WhatsApp, aí essa atenção, porque o DDD é 85, então DDD 85 2180-5454, vou repetir, o DDD 85-2180-5454, pode falar pelo WhatsApp. É o quadro TVC na Rua, né, Israel, que a gente mostra todos os lados. O morador tem todo o direito de reclamar, de cobrar, de denunciar, a imprensa está aqui para isso, mas também é nosso papel ouvir o outro lado, buscar essas respostas junto a essas instituições. Volto com você. Muito bem, Tati Simon, muito obrigado. Alô, seu Miguel! Então tá aí, ó, o senhor mostrou o problema, muito bem, aplausos, tá aí mais um problema resolvido, é o papel sim da imprensa buscar a solução, mostrar a realidade, mas também mostrar o outro lado quando aí é resolvido. Então, seu Miguel, o seu problema foi resolvido, espera aí realmente não só do seu Miguel, mas de todos aqueles que transitam ali na região da Egídio Tomé, do Vila Nova, né, era um risco aí as pessoas se machucarem. Tá, Sanesul já deixou os canais abertos também para a comunicação e também já comunicou os próximos bairros onde irá levar aí o saneamento básico. Agora, uma coisa é preciso frisar, né? Quando se investe em saneamento, realmente é questão de saúde pública, tá bom? Você quer ficar bonitão? Quer ficar bonitona? Eu não canso de falar, é a parte que eu mais gosto, inclusive. Clínica Harmoniza Brasil, referência no Mato Grosso do Sul, referência no estado de São Paulo, é a Clínica Harmoniza Brasil. Tem um prêmio para você, um voucher no valor de R$500. Para participar, oh meu Deus, manda mensagem para este telefone que está no seu visor, 67-99878-8106, 67-99878-8106. Você manda mensagem com a frase, harmoniza eu. Depois você vai receber um link no seu WhatsApp de um formulário que você vai preencher, pequeno, rapidinho, fácil, intuitivo, para concorrer R$500. O sorteio é amanhã, quinta-feira, aqui no TVC Agora. Você ganha um voucher no valor de R$500 para qualquer procedimento estético lá na clínica Harmoniza Brasil. Coisa boa, né? Bom, agora a gente segue falando sobre educação. Já pensou em fazer um curso de idiomas de graça? Sim, é possível. A reportagem é da Tati Simon. O Instituto Federal de Mato Grosso do Sul está com inscrições abertas para cursos de inglês e espanhol no campus de Três Lagoas. São 44 vagas disponíveis na cidade.
Segundo o edital, para o curso de espanhol básico são ofertadas 20 vagas. As aulas serão às terças e quartas. Para o curso de inglês intermediário, são 24 vagas e as aulas ocorrem às terças e quartas. As inscrições são gratuitas e podem ser feitas até 2 de dezembro. Elas são feitas pela internet, direto na página do candidato, no site do IFMS. Mas no caso de candidatos que não possuem o acesso à internet, aí eles podem utilizar um computador do próprio campus do Instituto, também sem nenhum custo. No total, estão abertas 689 vagas para espanhol, inglês e libras nos municípios de Aquidauana, Campo Grande, Corumbá, Coxim, Dourados, Jardim, Naviraí, Nova Andradina, Ponta Porã e Três Lagoas. Em 4 de janeiro, ocorre o sorteio, tanto para as turmas iniciantes quanto para as que estão em andamento. O resultado preliminar com a classificação de todos os inscritos será divulgado no dia 6. Já a classificação final e a primeira chamada estão previstas para 10 de janeiro, com matrículas a partir do dia seguinte. As aulas começam em fevereiro do ano que vem. Muito bem, então se prepare, fique capacitado. É um curso para você ter qualificação e também isso pode gerar oportunidades de emprego para você. E por falar em oportunidade de emprego, daqui a pouco tem TVC Emprego. Atenção, hein? Daqui a pouco tem TVC Emprego, ofertas e oportunidades para você que está desempregado ou está querendo mudar de área. É, ó, din-din, final do ano tá aí. Porque agora é hora de participação sua. Você que está mandando a sua selfie para nós. Sua selfie, sua mensagem, seu abraço. Vamos lá, então? Claro. Vamos lá com a primeira fotinha, ó, nós recebemos. Só não sei o nome da pessoa, porque ela mandou assim, ó. Bom dia, manda um abraço aqui pro rancho da Gostaria. Vó Maria. Pra minha esposa, Josiane, meus filhos, Luiz Fernando e Caio Vinícius. Um abraço. Mas aí a pessoa não mandou um nome, um papai. Manda um abraço. Um abraço pra todos vocês aí do rancho Vó Maria. Só dizer o seguinte, hashtag queria. Invejinha. Invejinha. Hashtag queria. Como eu queria, hein? Olha que delícia. Olha isso aqui. Ah, ambiente de mais natural, nada, né? Aqui, meu amigo, aqui, ó, ambiente natureza. Natural. Um abraço, então, depois me manda seu nome, viu? É, manda seu nome pra gente aí, tá bom? Quero mandar um abraço também. Pra quem? Para o Rob Lima. Rob Lima. Que mandou uma fotinha pra gente também. Manda a foto Rob do Rob Lima. Rob. Manda a foto do Sempre Rob. Participa aqui com a gente, manda uma foto sua também, Opa! Viu? Opa! Ah, pensei Por que era a foto favor. Dele, era a foto nossa. Nossa, ele assistindo a gente. Ah, tá. Rob, da próxima você entra aqui do ladinho, ó, manda uma selfie pra gente. Faça parte da nossa família, você também. Abraço. Temos aqui, ó, boa Opa! Tarde, Mari Israel, ótima semana a todos. Sou Gelva Aparecida do Jardim Maristela e eu vou ganhar esse prêmio. Você. Não julgo, porque eu também nas fotos, gente, eu saio de... Olha, vou falar uma coisa, viu? Tá bom, Gelva, obrigado, viu? Um beijo. Tira essa foto, pelo amor de Deus. Gelva, muito obrigada. Ah. Olha aqui, princesa. Mamãe Patrícia, filha Kemily e Eduarda, elas são do Jardim Flamboyant. Desejo a todos um ótimo dia e quero muito ganhar esses prêmios. Participa, mamãe Patrícia. E ó, dá um beijo aí na Kemily. Beijo. Próximo. Próximo. Quem? Temos? Acabou? Acabou? Depois, no próximo. Depois tem bastante? Bastante. Meu tempo tá curto hoje, diretor. Me ajuda. Participe você também das nossas promoções. Participe você também mandando a sua selfie. Participe você também do nosso programa. Nosso? É meu. Seu? Nosso. Todo mundo. TVC agora. Daqui a pouco tem. Daqui a pouco tem um liquidificador. Olha, IBO. IBO também. Você sabia que com o valor que você gasta em combustível, é possível comprar uma bicicleta elétrica? Hoje, uma bicicleta elétrica é o meio mais econômico de se locomover, livre de documentação e de combustíveis. O futuro é elétrico. Os veículos elétricos são a nova tendência. A Gambarato, especializada em bicicleta elétrica, pode te ajudar. Compre sua bicicleta elétrica em até 24 vezes sem entrada no boleto. Temos uma linha completa, ampla variedade de modelos e acessórios. Gambarato. Faça do seu jeito, faça já. Renove já. Pra renovar sua casa, tudo tem. Tem seu toque, seu estilo. Renove já, todinho. Piso
Caixa 75 por 75, retificado apenas R$ 49,90. Torneira Decalink lavatório apenas R$ 242,90. Martelete Wonder R$ 649,90. Caixa d'água forte leve 1000 litros R$ 379,90. Toque seu estilo, renove já todinho. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. Meio milhão? É pra já! Separa meio milhão pro MS Cap dessa semana. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão. É isso mesmo, meio milhão de reais em prêmios no Super Giro. 20 prêmios de 3 mil reais. No primeiro e segundo sorteio, 10 mil em cada. No terceiro, 20 mil. E no quarto sorteio, 400 mil reais de uma só vez. MS Cap, ajude e concorra. Anote aí a senha do TVC agora. A Odonto Company é a maior rede de clínicas odontológicas do mundo, atuando em diversas áreas da odontologia através de técnicas avançadas em ortodontia, dentística, estética, endodontia, implantodontia, harmonização facial, raio-x panorâmico para implante, cirurgia em geral e outros procedimentos que utilizam a mais alta tecnologia com segurança e conforto. Na Odonto Company, fazemos toda a sua documentação ortodôntica para aparelho na hora. Aqui em Três Lagoas temos duas unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini 320 Centro e outra na Bruno Garcia 594. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Agora tá na hora. Tá na hora do Pulseira de Prata. Pulseira de Prata. Ex-meninos, aí chegando. Solta a sirene, hein, rapaz, que os meninos estão chegando para pôr ordem na cidade. Não é possível. Pulseira de Prata no ar. A gente vai saber agora tudo o que aconteceu, rapaz. Ei, rapaz, quando você pensa que nós vamos ter uma noite, né, de paz, aí vem o Valentão. Brabo. Bruto. Ai. Brigou com outro homem? Não. Enfrentou um monstro? Não. Pegou o lobisomem no pelo? Não. O Valentão... bateu na mulher. Albert Silva tem os detalhes. Bom dia, Israel. Pois é, esse caso, mais uma vez, violência doméstica aqui em Três Lagoas. Segundo a vítima, o marido havia acabado de agredi-la, puxando aí os cabelos. Ele acabou tentando enforcar ela também. A motivação seria o fato do agressor não aceitar o fim do relacionamento, que isso vem acontecendo com muita frequência. Tendo também ainda quebrado vários móveis aí da residência e se apoderou, o Israel, do celular dela e também da vítima, evitando para que ela não ligasse para a polícia militar. A mulher, ela acabou conseguindo fugir, ela pediu ajuda, ela foi encaminhada à delegacia de atendimento à mulher aqui em Três Lagoas, onde após ela relatar todos esses fatos, a polícia foi atrás aí deste homem. Ele foi encontrado em casa, ele tinha em seu poder aí o celular da vítima e também duas porções de maconha. O agressor, ele está à disposição da justiça e ele aguarda a audiência de custódia. Tá aí mais um covarde batendo em mulheres em Três Lagoas. É triste. É triste. Envergonha a classe. Envergonha homem. Um canalha como esse. Pé sujo. Sabe? Envergonha quem é homem de verdade. Por conta do término de namoro, término de um relacionamento. Ah, porque não é com você. Foi meu amigo. Todo mundo passa por isso. Em vez, né, contrário de bater, por que não tenta conquistar
conversando. Não dá mais? Tudo bem. Vou procurar um canto. Você segue seu rumo. E tenta conquistá-la. Mande flores. Compre bombons. Mas não. E... é. Ou então, vá viver sua vida. Põe a catraquinha ali, ó, pra girar. Vai trabalhar, vai estudar, vai aproveitar, vai viajar. Não. O indecente tem que ir lá na casa da mulher. Ameaçar, agredir. Até quando? Até quando? Envergonha. É uma vergonha. Uma vergonha. Canalhas que cometem esse tipo de crime. Violência doméstica. E você, dona senhorita, veja bem com quem está se relacionando. Preste atenção no comportamento desse seu príncipe encantado. Porque ele pode se transformar aí no monstro depois. Ah, não, mas ele ficou nervoso. Ah, é tão bonito ter ciúmes. Ah, é tão bonito ter isso, é tão bonito. Cuidado, cuidado. Cuidado, porque uma hora o negócio pode pegar para o seu lado. Você pode ser vítima. E se for vítima, denuncie. Tem que denunciar, sim. Tem que procurar ajuda, sim. E você, meu amigo, você que ainda não cometeu, mas morre de ciúmes, não suporta que ela olhe para o lado. Faz o seguinte, chega nela e fala assim, tchau, obrigado, porque é um relacionamento que me está fazendo mal. Eu tenho medo de que eu possa ser a próxima vítima, o próximo agressor, na verdade. Se você tem esses ciúmes obsessivo, cara, sai dessa. Porque o relacionamento de um homem e de uma mulher tem que ser saudável. Ele tem que ser saudável. Tem que ser de confiança. Tem que ter amizade. A partir do momento que você se sentiu desrespeitado pela mulher e você, mulher, se sentiu desrespeitado pelo homem, é melhor pôr um ponto final. É melhor pôr um ponto final. Inclusive, ontem, eu li uma frase. Do que adianta você pedir uma nova oportunidade, sendo que você comete os mesmos erros? Isso acontece no relacionamento. A pessoa não dá certo no relacionamento, sofre, fica desiludida, fica ali na solidão, pedindo, oh Deus, coloque uma pessoa boa na minha vida. Oh Pai do Céu, coloque uma pessoa. Aí Deus te ouve, coloca lá uma pessoa, só que você ainda comete os mesmos erros do passado. Então, tanto recado para a mulher, se não tem respeito, ponto final. Homem, se você se sente naquele ciúme obsessivo, de posse, você já está errado. Porque a companheira, olha o nome, é companheira. Assim como você tem seu amigo de cachaçada, o seu amigo de pesca, não é? Você não tem o seu companheiro lá, o seu amigão? Ele não é seu, é apenas uma amizade. A esposa, a namorada é a mesma coisa, tem que ser companheiro e não tem que ser propriedade. Ninguém é propriedade de ninguém, essa que é a verdade. Vocês resolveram viver juntos, então tem que ter cumplicidade, tem que ter amizade. Respeito, diálogo. Então, para você que está ali prestes a querer fazer uma besteira, não faça. Porque se fizer, você sai do time dos homens e vai para o time dos canalhas. Sai do time do povo ali que está tentando honrar a nossa classe para o time dos canalhas, dos malditos, dos pés sujos. E aí vai ter que se aceitar, vai ter que se acertar, é lá na DAN, na Delegacia de Atendimento à Mulher, é lá na polícia que você vai ter que resolver a sua bronca. É a justiça que vai te culpar. Então, preste bem atenção. Tá certo? Bora de B.O. Ai, rapaz. Rapaz!
Ei, rapaz. Rapaz. Ô, rapaz. Rapaz. Finalzinho da noite de ontem, ai, por volta das 23 horas e 50 minutos, 10 para meia-noite, mais conhecido, 10 para meia-noite, é, na hora de gente que tá dormindo, viu? Mas não. Você tava acordado essa hora. Não, você tava acordado, Ricardinho. Você tava jogando videogame, rapaz. Certeza. Tava jogando videogame lá. Ai. Mas tava dentro de casa. Rapaz, uma equipe do GETAM, que é o Grupo Tático Motorizado do 2º Batalhão de Polícia Militar, apreendeu o de menor. O de menor. Você conhece o de menor? Agora, agora é de menor, gosta de menor. Ai. Ah, meu Deus do céu. Adivinha o que, que o de menor tava fazendo? Põe a musiquinha. Adivinha. Fuma, fuma, folha de bananeira. Fuma na boa, só de o de menor, rapaz, foi apreendido por tráfico de drogas. É! A criança tava tráfico de drogas. De acordo com as informações policiais, a equipe do GETAM realizava rondas ali na Avenida Clodoaldo Garcia. Tá aí na sua imagem aí, ó. Na Avenida Clodoaldo Garcia, no cruzamento da rua Valdomiro Fernandes. Quando avistou o menor realizando a transação, passando ali, ó, no mocó para outra pessoa. Só que eles foram surpreendidos pela equipe do GETAM. Quando avistaram os meninos... Quando avistaram... Não, lógico que tem. Quero ver, não ter, filho. Quando avistaram os meninos, eles tentaram dispersar. Joga, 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 joga o bagulho. Joga o bagulho, joga o bagulho. Já era tarde. Já era tarde. Deixa aqui. Olha aí, ó. Parece aqueles estalinhos, né? Mas isso aqui é pra instalar a cabeça do usuário. Isso aqui é pra instalar a cabeça do usuário. Com ele foi encontrado aí, apreendido 1,5 gramas de crack embrulhadinhas, como se fosse estalinhos, mas não é, não é festa junina, é droga, é droga. O menor tava lá no tráfico de drogas comercializando. Agora que vem o bom. É, jovem empreendedor, o apinóis, é jovem traficante. Agora vem a cereja do bolo, pessoal. Agora vem a cereja do bolo. Bom, foi flagrado com os estalinhos do mal, passando para uma outra pessoa. No bolso, R$ 27,00 em dinheiro que teria recebido do usuário no início da abordagem. Quando ele foi informado, ó, o seguinte, você é menor, mas você está traficando, você vai ter que ir, ó, lá para a delegacia. Aí ele abriu o pampeiro, ficou alterado. Dedo na cara. Olha, foi aquele fuzuê todo. Eu não vou preso coisa nenhuma, que não sei o quê. E bebê se jogou, se estapeou no chão, igual aquelas crianças mimadas. Resistiu ainda à condução dos policiais, sendo necessária aí a utilização aí de defesa pessoal com auxílios de algemas. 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 Pulseira de prata. Ai, meu Deus do céu. Pois é. Usou a pulseira de prata e foi parar lá no DP. Lá na DEPAC. Bom, já fiz o bolo. Já fiz o bolo contando a história. Já coloquei a cobertura dessa história. A cereja. A cereja agora. Preste bem atenção. Eles vão fazer a pesquisa, né? Vai puxar a capivara do menino. Do menino. Puxou lá a capivara. Adivinha? Hã? Furto. Chuta. Rapaz, uma longa ficha criminal. O currículo dele, ó, todo preenchido ali, ó, com letras garrafais. Vamos lá, seu Ricardinho, com os cursos, com as apreensões que ele tinha. Tráfico de drogas. Trim! Associação criminosa. Trim! Gostou do efeito sonoro? Violação de domicílio. Trim! Olha, um currículo de bandido invejável. Pra bandido. Isso novo. Novo. É de menor.
é de menor. Com certeza, esse vai lá para a faculdade da bandidagem e aí ele vai sair de lá doutorado na bandidagem. É juventude, hein? Perdida aí nesse mundo. Bom, a droga e o menor de idade foram encaminhados para a DEPAC, onde o caso foi registrado. Agora você vê que essa pulseira, né, ô Nakamura? Esse meu filho Nakamura, eu vou te contar, dá trabalho. Chega, menino! Chega, rapaz! Bom, agora vamos lá para a Paranaíba, porque lá o bicho pegou também. Adivinha? Estelionatários! É! Perdeu quanto? Pode pôr as cifras. Trim, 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 trim. R$ 2.000. Jean Martins, conta pra gente. Olá, boa tarde, Israel. Boa tarde a todos que nos acompanham. Isso, meu Israel. De acordo com a ocorrência, compareceu à delegacia por volta das 23 horas de ontem, um homem de 26 anos, informando que foi vítima de um golpe. Que o número DDD 067 entrou em contato via WhatsApp, se passando por um escritório de advocacia da cidade, no qual a vítima tem um processo em andamento. E o contato forneceu todas as informações do processo. Sendo assim, a vítima acreditou sendo verdade, na veracidade ali das informações, e que o escritório seria realmente o qual ele tem o contrato. E foi pedido um depósito de R$ 1.990,90, referente a uma certidão para fazer isenção de imposto de renda. O valor foi transferido via Pix para uma mulher, quais os dados já estão com a polícia. Após o pagamento, a vítima constatou se tratar de um golpe, pois o escritório de advocacia publicou em suas redes sociais que estavam passando por eles e pedindo dinheiro para efetuar movimentação em processos. Constatando que teria caído um golpe, a vítima procurou a polícia. De Paranaíba, Jean Martins. Ei, gente, ei, meu povo, meu povo, meu povo, todo dia que a gente está falando, cuidado com ligações de números estranhos, cuidado com mensagem no WhatsApp de número que não está cadastrado na sua agenda do seu celular. Pega lá seu celular lá, ó, vê, não é um número estranho, diferente. Opa, pois não, ah, tô te oferecendo um negócio. Vê ele sendo coisa nenhuma. Ah, eu quero dinheiro, pai. Que coisa nenhuma, pai. Preste atenção, gente, porque os estelionatários estão aí, eles estão ali na atividade. Já você tá lá tranquilão, pega você desprevenido e acaba perdendo aí essa quantidade. R$ 2.000, hein? Uma grana considerável, hein? Eu queria esse dinheiro, hein? Eu queria esse dinheiro aí, hein? Uma grana considerável. Então fique atento a qualquer tipo de mensagem, qualquer tipo de oferta, qualquer tipo de... Sabe, quando o santo é demais, não é isso? Quando o milagre, a esmola é demais, o santo desconfia. Muito bem, seu Ricardinho. O Google do TVC agora. Diga, Ricardinho, você quer falar? Você vai colocar aqui você aqui, Ricardinho. Você quer falar, você vai colocar você aqui, rapaz. É só não ter o dinheiro. Ah, não ter dinheiro não cai. Eu também não ia cair não, porque eu pedi lá. Ah, capaz que... Mas, gente, fique atento, tá bom? Quando a esmola é demais, o santo desconfia. Não fica aí achando que você vai ter lucro, não. Ponto final, seu Nakamura. Pare. Ponto final. Vem. Agora sim, chega. Tô até cansado. Nossa, até eu. Só B.O., gente. Tiro, porrada, bomba. Passou. Vamos? Vamos de participações. Opa, então vamos de participações. Tcharam. Quem será primeiro? Tcharam. Calma, Israel, calma. Quarta-feira, muita... Ih, não, esse aqui não. Esse aqui, Naka, já foi. É a... O Naka colocou a imagem das bombinhas lá. Mas vamos lá, aqui de participação com a Lauriana Natália, lá do bairro Eldorado. Muito Lauri, bem. Beijo pra você, obrigada por participar, Lauri, aqui com a gente. Ó, daqui a pouco eu retorno lá no WhatsApp pra você por aquelas informações, tá bom? Beijinho. Você pode perceber quando chega no pulseiro de prato, o Nakamura acha que é bagunça? Aí ele quer... Ei, o Naka adora o pulseiro de prato. É. Não, aí ele acha que é tudo. É criança, esse meu... Ô, meu filho, viu? Vai, vamos. Beijo, Lauri, pra você, beijo, tá bom? Lauri. Temos, olha, mais uma fotinha lá do rancho da avó, tá bom? Quem mandou aqui... Aqui, quando eu falei pra você, aqui é o meu ambiente, isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Tudo isso aqui, ó. É? É um peixe. Um peixe? É um peixe, né? É um peixe boi.
Quando eu falo o Ricardo animal, tá falando que ele é um quando peixe-boi. Eu falo animal de grande porte, é um animal marinho. Adoro. Oh, não, mas amigo, olha que mas inveja, é hein? Que, não, água. Falei água. Marinho. De, marinho, de água, de rio. Ah, entendi. De tudo. Ó, oh, inveja, hein? Que lugar bonito, hein? Que lugar bonito. Um é o rancho aí, da Vó Maria. Vó Maria. Beijo pra Josiane Vó Maria, também. Chama eu. Convida é só o nome nós. Da, é só o nome do rancho. Opa! Ó o Riba aí, ó. O Riba mandou mensagem lá de Macapá e falou assim, ó. Todos ligados nas notícias do TVC Agora no bairro Novo Horizonte, em Macapá. Riba, um abraço pra você, abraço viu? Para os moradores do Novo Horizonte, no Macapá. Em Macapá. Um abraço para todos vocês. Agora tem uma foto daqui da Elaine sendo dona de casa. Dona de casa, lavando roupa. Muito bem. Sabe como que funciona, Elaine. Mas muito obrigada por mesmo aí, diante do seu trabalho de casa, de dona de casa, estar tá participando aqui com a gente, tá? Beijo para você. Beijo. Obrigada pela Beijo. Participação. Mais uma. Mais uma fotinha. Mais... Aí, ó. Eu, você e a nossa amiga Glória Maria. Pois é, quem que mandou essa daqui? Quem foi mandou? A Neia. Neia, um abraço pra você, viu? Obrigada Neia. Por participar aqui com a Vem gente, com a olha. Gente também. Boa sorte. É, da próxima vez você Vem com a gente, por favor. Só mais uma fotinha? Só mais uma? Tá, colocou. Aqui, ó, deixa eu até sair aqui. É a Dona Maria de Lourdes, ela que é Maria mãe do Vinícius. Lourdes. Tava lá assistindo a gente, está lá ainda. Um abraço pra senhora, viu? Não. É, ó, o Ricardo tá aqui, Dona Maria de Lourdes, falando que a senhora tá com um sorrisão de quem vai usar os R$150 do Vinícius. Será? Já, já a gente chega aí, tá? A gente tá chegando, já, já, pro almoço. Muito bem, muito bem. É o programa TVC Agora com a sua participação. Bagunça, BO, tiroteio, enfim, é um programa misto, com muita informação que nós preparamos pra você todo santo dia. E muitos prêmios também. Daqui a pouco tem, tem um sorteio. Liquidificador pra Oba. Você, que é a nossa promoção da nossa casa pra sua casa. E daqui a pouco tem o balcão de emprego, TVC Emprego, é. Já pega aí a caneta e o papel aí pra anotar aí. Vou dar o telefone, o salário e também as orientações para você concorrer a uma vaga de emprego. Então, já já. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. A Odonto Company é a maior rede de clínicas odontológicas do mundo, atuando em diversas áreas da odontologia através de técnicas avançadas em ortodontia, dentística, estética, endodontia, implantodontia, harmonização facial, raio-x panorâmico para implante, cirurgia em geral e outros procedimentos que utilizam a mais alta tecnologia com segurança e conforto. Na Odonto Company fazemos toda a sua documentação ortodôntica para aparelho na hora. Aqui em Três Lagoas temos duas unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini, 320 Centro, e outra na Bruno Garcia, 594. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Anote aí a senha do TVC Agora. RKM Máquinas. Começou a promoção Compre e Ganhe na torcida pelo Brasil da Casa das Cores. Comprou produtos Coral, você leva na hora brindes para torcer e vibrar com nosso time. São muitas ofertas imperdíveis para você curtir os jogos do Brasil, reformar a sua casa e marcar um golaço. Confira! Esmalte Coralite, galão 3 litros e 600 a partir de R$ 129,90. Tinta piso Coral, lata 18 litros a partir de R$ 319,90. Acesse nossas redes sociais Casa das Cores e confira o regulamento. Casa das Cores, casa com sua casa, casa com você.
Especial decoração de Natal da Giga. Bolas de Natal lisa a partir de R$ 4,99. Árvores de Natal verde e nevada, diversos tamanhos, a partir de R$ 14,99. Saia para árvore de Natal, diversos modelos, a partir de R$ 19,99. Parcele suas compras em até 12 vezes, sem nada de juros, nos cartões. Só na Giga você encontra tudo para deixar seu Natal ainda mais especial. Giga. A gigante do celular. Tá na hora do TVC Emprego. TVC agora. Opa, já tá aí preparado? Já pegou aí a caneta, o papel para anotar? Porque agora é hora de TVC Emprego. E vamos aí com os destaques do nosso balcão de emprego. Aqui na tela, meu amigo diretor, atenção, auxiliar administrativo e financeiro, salário R$ 1.200. Atenção aí, ó, anota o telefone, 98-499-4505. Atenção, se você busca, né, essa vaga aí, é para trabalhar com auxiliar administrativo e financeiro. Tem que ter conhecimento aí na área da contabilidade e área de finanças. Então, preste bem atenção. Ah, opa, olha, verdade, hein? O DDD é 51 98 499 4505. Se você tem esse conhecimento na área de contabilidade, finanças e deseja concorrer a essa vaga de auxiliar administrativo e financeiro, o telefone está aí na sua tela e o valor do salário é R$ 1.200. Atenção para a próxima vaga, operador de loja. Bom, a gente vai falar agora da segunda, tá aí, ó, operador de loja, salário fixo, R$ 1.100. Então, R$ 1.100 no operador de loja. Então, se você também tem essa experiência no atendimento, né, com as pessoas para trabalhar aí no supermercado, tá bom? Você pode concorrer aí a esta vaga, operador de loja, 67-3521-2810. 67-3521-2810. Para trabalhar em supermercado agora, viu? Ou não, desculpa. Agora, para trabalhar auxiliar de cozinha. Atenção, você que gosta de cozinhar, tem experiência na cozinha, né? Temos uma vaga de auxiliar de cozinha. O valor é R$ 1.450 o salário. Isso mesmo, R$ 1.450 o salário. Telefone 67-99-203-3850, tá bom? É para trabalhar em restaurante no shopping de Três Lagoas. Então, se você sabe, manja dos temperos e aceita trabalhar como auxiliar de cozinha, tá aí a oportunidade. 99-203-3850, o salário R$ 1.450. Bacana, né? Balcão de emprego, tá querendo oferecer vagas? Tá procurando? Vai, traga aqui para nós. Venha participar você também do TVC agora, tá certo? Bom, dando sequência. De novo? De novo. Ah, eu não acredito. Vamos lá de novo, porque temos mais ocorrências policiais. Ei, rapaz, o compadre Lalau. Sabe o compadre Lalau, aquele? Pois é. Fuma, fuma. Oh, meu Deus do céu. Compadre Lalau, rapaz. Furtou uma motocicleta, isso, foi roubada. E, a, ó, um minuto de descuido e o ó, passou a mão. Albert Silva. Pois é, Israel, você que tem moto, você que tem bicicleta elétrica, você que tem bicicleta, muito cuidado, viu? Ontem, por volta das 8 horas da noite, no bairro Santos Dumont, aqui em Três Lagoas, um homem de 24 anos, ele estacionou a sua moto ali na rua Joaquim Martins, na altura do número 1080. E aí, a hora que ele retornou, ele viu que a motocicleta dele não estava mais no local. Haviam furtado a motocicleta dele. Ele foi até a delegacia, fez o boletim de ocorrência e a polícia segue investigando aonde está o paradeiro dessa moto. Então, muito cuidado aí, você que tem moto, você que tem bicicleta elétrica, você que tem bicicleta, porque os bandidos não estão dormindo, estão roubando mesmo. E todo cuidado é pouco.
É o que a gente sempre diz aqui, né? A ocasião faz o ladrão. É, a ocasião fala. Você acha, ah, vou ali rapidinho, não vai dar nem tempo, deixa a chave ali na motocicleta, deixa o capacete. Rapaz, esse dia eu vi a motocicleta com o capacete e a chave no contato. Presente? Falei, é presente. O cara tá dando a moto dele. Tá dando a moto dele. Porque fica naquela, ah, vou ali rapidinho. Vai nessa, no rapidinho. Com o pai de Lalau tá lá, só, ó. Só observando ali, ó. Na hora que ele avistou, ali. Ali mesmo. A moto foi furtada. Então, cuidado. Recado importante para você que quer economizar, e ter tranquilidade na hora de se locomover em Três Lagoas. Gambarato. Você sabia que com o valor que você gasta em combustível, é possível comprar uma bicicleta elétrica? Hoje, uma bicicleta elétrica é o meio mais econômico de se locomover, livre de documentação e de combustíveis. O futuro é elétrico. Os veículos elétricos são a nova tendência. A Gambarato, especializada em bicicleta elétrica, pode te ajudar. Compre sua bicicleta elétrica em até 24 vezes sem entrada no boleto. Temos uma linha completa, ampla variedade de modelos e acessórios. Gambarato. Avenida Felinto Miller, número 75. Bora de mais participação aqui no TVC agora, porque bora, tá chegando Israel. A hora do nosso sorteio. Já, já, tem um liquidificador pra você. Quem não participou, dá tempo ainda, hein, gente? Ó, tô mandando o link. Tá demorando, porque tem muita gente, mas tá mandando. Também temos aí o pré-sorteio do Pix Verde e Amarelo. Então, exato. Vamos saber quem está participando. Vamos de participações. Opa, aí. Sou quem eu. Mandou essa fotinha do Israel, hein? Sou quem eu. Será que mandou, Israel? Deixa eu ver aqui. Quem mandou? Eu. Foi. Sou eu. Foi, nada mais, nada menos não que... Não sabe quem foi. A Carla. Carla que mandou, e sabe o que ela falou? Ah. Essa xícara de vocês são especial, maravilhosa. Eu amo xícara, eu acho que ela tá querendo ganhar uma xícara, Israel. Compra pra ela. Não, você. Carla, um beijo. Carla, ó, eu plantei a sementinha, quem vai sabe? Vai depender dela. Né? Beijo pra você. Caro. Pra cada funcionário, fica a gente já quebrou três. Próximo. Próximo a gente vai de abraços. De abraços pra dona Gelinda, tô abraços vendo. Pra Elaine, pro Marcelo Batista, que tá também aqui assistindo. Grande a gente. Grande Marcelão. Um abraço, Marcelo. Ó, Gelinda, sabe esse um beijo no coração. O liquidificador é seu. Viu? Dona Gelinda, grande beijo Marcelão. Pra você também. Dona a Márcia Gelinda, já mandou mensagem pra gente. Então, Márcia, muito obrigado por estar assistindo a gente e, olha, participa. Muito bem. Agora fica aqui que eu já volto, tá. Porque eu tenho um recado importante para você. Sabe onde encontrar tudo para deixar seu Natal de sua família ainda mais especial? Ah, meu filho, é claro que estamos falando da Giga. Na Giga tem árvores de Natal, decoração, pisca-pisca, presentes, utensílios para a ceia e muito mais. Aproveite o especial decoração de Natal Giga e decore a sua casa. Confira só, pendentes de Natal sortidos a partir de R$ 3,99. Pisca-pisca, arroz a partir de R$ 14,99. A guirlanda, diversos modelos e tamanhos a partir de R$ 14,99. Especial decoração de Natal da Giga. Parcele suas compras em até 12 vezes sem juros nos cartões. A Giga, a gigante do seu lar. Muito bem. Agora sim, vamos nos preparar. Vamos uma pausa, porque uma no pausa. Próximo bloco temos sorteio do liquidificador. Sim, e também o pré-sorteado da promoção Pix Verde e Amarelo. Muito bem. Gente, amanhã tem mais sorteio por aqui, hein? Então, ó, fica ligado na nossa programação. Cruza os dedos, é no próximo bloco. Faça do seu jeito, faça já. Renove já. Pra renovar sua casa, tudo tem. Tem seu toque, seu estilo. Renove já, tô de... Porcelanato grande formato, 90 por 90, retificado, R$ 109,90. Kit Deca Quadra pronto para instalar, R$ 999,90. Vitro MGM pintado com vidro, R$ 699,90. Tinta suvinil piso fosco, apenas R$ 359,90. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. Meio milhão? É pra já! Separa meio milhão pro MS Cap dessa semana. Meio milhão. Meio milhão. Meio milhão, meio milhão, meio milhão, meio milhão. É isso mesmo, meio milhão de reais em prêmios no Super Giro, 20 prêmios de 3 mil reais. No primeiro e segundo sorteio, 10 mil em cada, no terceiro, 20 mil e no quarto sorteio, 400 mil reais de uma só vez. MS Cap, ajude e concorra.
Começou a promoção Compre e Ganhe na torcida pelo Brasil da Casa das Cores. Comprou produtos Coral, você leva na hora brindes para torcer e vibrar com nosso time. São muitas ofertas imperdíveis para você curtir os jogos do Brasil, reformar a sua casa e marcar um golaço. Confira! Esmalte Coralite, galão 3 litros e 600 a partir de R$129,90. Tinta piso Coral, lata 18 litros a partir de R$319,90. Acesse nossas redes sociais Casa das Cores e confira o regulamento. Casa das Cores, casa com sua casa, casa com você. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Ajude o Hospital do Amor a continuar salvando vidas e amenizando as dores de muitas famílias. Você pode ajudar o Hospital do Amor participando do 17º Leilão do Amor Direito de Viver. Domingo, 20 de novembro, a partir das 11 da manhã, no Sindicato Rural de Três Lagoas. Ingressos individuais por R$ 80,00, incluindo um delicioso almoço. Bebidas à parte. 17º Leilão do Amor Direito de Viver. Apoio. Escritório CS, Best Life, Ótica Rever, Agência FZA, Marketing e Publicidade e Grupo RCN. Tá na hora de faturar prêmios. Tá na hora de faturar prêmios, Israel. Tá na hora de levar um liquidificador pra casa. É o liquidificador? Exato. Bora então sortear, porque não temos tempo mais e põe o computador pra processar. Obrigada a todos. Vamos de Pix, então? Vamos de Pix? Opa, então vamos de Pix, então. Então computador vamos. No Pix, tá aqui, já processando. Quem será, quem será, quem será, quem será, quem será, quem será? Foi. Giovana Xavier Silva, do Santa Luzia. Giovana, boa sorte. Você já está com o pé dentro aí já da nossa está promoção. Aí, já pré-selecionada para sexta-feira poder concorrer a R$500. Quem sabe você não leva. Rapidinho, eu quero falar dos nossos amigos empresários, os lojistas que apoiam esta promoção, a Multisoldas. Depósito de Gás Avenida. Ótica Especializada. Sete Farma. Digimac. PJ Performance Auto Center. Depósito de Gás ao Gás. Postos BR, Nikkei e Paraty. Trilhas da Amazônia. Touareg Seguros. Autoeste Chevrolet Consórcios. WCA Ferragens. Rio Piscinas. E Três Lagoas. Sol Imóveis. RKM Máquinas. Pois é, são essas empresas participantes que você pode, deve comprar, fazer seu serviço nessas empresas e já cadastra também para concorrer a R$500. Quinhentão, hein, e o vendedor? Também leva R$200. Muito bem, recado dado. Deixa eu pegar aqui o liquidificador para a gente poder mostrar para a audiência quem será que vai levar esse liquidificador, fazer um suco, trazer para a gente nesse calorão aqui, quem sabe? Chá de casa nova e a Mari me dá esse. Não, Israel, devolve. Obrigado. Que é do pessoal de casa. Gente, vamos Israel, lá então tudo. Para o sorteio na quarta da nossa casa, para sua casa, esse liquidificador para quem vai, será? Atenção! Andressa Alves de Andrade, do Nova Três Lagoas. Uhul. Andressa, muito obrigada por participar, ó. A Andressa, inclusive, vem amanhã aqui no programa buscar ao vivo esse liquidificador, ao viu, Andressa? Ao vivo, Andressa. Não tenha vergonha, pode vir aqui buscar. Mas daqui a pouco, a nossa produção vai entrar em contato contigo, já combinando certinho o horário que você deve comparecer aqui amanhã no TVC Agora, para nós conhecermos você de perto e ainda você levar o seu presente. Isso mesmo, olha, hoje foi o liquidificador, é da Andressa, amanhã ela vem retirar. Só que quinta-feira tem mais prêmios, então não fica... E sexta-feira também tem mais prêmios. E sexta-feira tem, todos os dias tem. Então não fica de fora, acompanha nossa programação, ó. Quem sabe você não leva um presente também. Ai, ai. Ai, mais um dia, meu amigo. Chegamos ao fim de mais um programa TVC Agora. Sempre agradecido aí, né, por essa oportunidade de estar na sua casa, é de estar na sua companhia, onde quer que você esteja, é no trabalho, na residência, tá dirigindo, mas tá ouvindo aí a Cultura FM. Muito que bom obrigado. Pela carona, muito obrigado pela sua companhia. Amanhã tem mais TVC Agora, amanhã tem mais informação, mais prêmios, mais participações. Prêmios.
Enfim, TVC Agora, nessa cara nova, para você aí poder participar. Um beijo. Beijo, até amanhã. Tchau. Assistiu TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora. 103 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade.